Paulo Fashion Week, daquele lado, vai mais ali, mãozinha na cintura. E ó, Carol, elegância, charme, só Carol é cara de rica. Carol é cara de rica. Então você quer falar uma coisa? Quer agradecer? Quer xingar alguém? Quer xingar? Deixa uma foto com você chorando, tá bonito. Fica bonito nas fotos chorando aqui, ó. Vou fazer no Instagram, gente, ó. Em vivo. Deixa eu ver aqui, ó. Três e o pegou.